E não esquece de se inscrever aqui no meu canal, se tu for novo ou nova por aqui. E já dá aquele like pra mim nesse vídeo, que é muito importante pra mim, pessoal. Oi, oi, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. E no vídeo de hoje vamos ter dicas. Eu vou ensinar vocês a fazerem os próprios ícones de vocês. Olha só que incrível. Então já vai dando like aqui pra mim nesse vídeo, que eu tenho certeza que tu vai amar esse conteúdo. Bom, gente, e se tu tá chegando agora aqui no canal e caiu de paraquedas no meu vídeo, esse aqui tá sendo o meu celular atual, é o Samsung Galaxy A32, modelinho 4G, e já tem vários vídeos sobre ele aqui no meu canal, então confere se tu quer saber mais sobre esse smartphone. E essa capinha linda aqui também, já tem vídeo de tour pelas minhas capinhas aqui no meu canal, caso tu goste desse tipo de conteúdo e queira conferir também. Bom, gente, e a minha telinha inicial está assim. Tá com os mesmos elementos da última perso que eu fiz aqui junto com vocês. Eu só troquei de posição alguns widgets, mas o resto é tudo a mesma coisa, tá? Eu achei muito linda essa personalização e pretendo ficar com ela um bom tempinho. E pro vídeo de hoje, primeiramente, nós precisamos ir lá na Play Store para baixar o único aplicativo que nós precisamos para fazer nossos ícones maravilhosos e personalizados. E aqui então eu vou estar pesquisando pelo PixArt. E esse então vai ser o aplicativo que nós vamos precisar para o vídeo de hoje. Ele é totalmente gratuito na Play Store. Acredito que para quem tem iPhone também tenha disponível para baixar, mas eu não sei se todas as funções serão gratuitas também, tá? Para quem tem iPhone vai ter que testar também para saber. O próximo passo então que eu vou fazer é ir lá no Pinterest para pegar algum fundo, né? Alguma base para o meu ícone. Pode ser fundo liso, pode ser fundo estampado. A estampa e preferência que vocês quiserem, tá? Por exemplo, então, essa imagem aqui é a minha personalização que eu fiz no último vídeo com vocês. E eu vou estar baixando ela aqui no meu celular, só pra gente fazer um teste, olha só. Se eu quiser, então, esse fundo e não consigo achar aqui no Pinterest ou em qualquer outro lugar, eu vou eu mesmo fazer esse fundo aqui e eu vou explicar pra vocês como. Eu vou ir lá no Instagram, vou abrir aqui meus stories e vou selecionar a imagem que eu salvei lá do Pinterest. O próximo passo, então, eu vou pressionar nesses três pontinhos aqui de cima e pressionar em desenhar. Aqui eu posso estar selecionando o tamanho do pincel. E aqui nesse pincelzinho eu vou pressionar. E é aqui que eu posso estar selecionando a cor que eu quiser dessa imagem para poder pegar, entendeu? Eu vou selecionar, então, essa imagem aqui de fundo. E agora é só ficar pressionando em cima. E aí vai pegar toda essa imagem como plano de fundo já para nós. Agora é só pressionar em OK aqui em cima, pressionar nesses três pontinhos e pressionar em salvar. E agora lá na nossa galeria, no álbum do Instagram, a nossa imagem ficou aqui disponível para a gente poder usar onde a gente quiser. E aqui no PixArt, então, agora eu vou pressionar aqui, vou pressionar em mais. E aqui em criar mesmo, eu já posso estar selecionando a imagem que eu fiz lá no meu Instagram. Também posso estar pegando qualquer imagem da minha galeria, é só estar salvo na minha galeria do celular. Tá? Aqui embaixo, então, como vocês podem ver, nós temos muitas opções mesmo. Vocês precisam explorar melhor esse aplicativo aqui, porque tem muita coisa legal que a gente pode estar fazendo. Eu vou ensinar somente o básico, tá? Aqui, por exemplo, então, em stickers, a gente pode estar selecionando os ícones que a gente quiser. Eu vou pressionar aqui e pesquisando ali na lupa por logo câmera, eu encontro várias opções e eu selecionei essa aqui, que é muito lindinha, né? Muito fofa. E vocês já me perguntaram como que eu achei esse ícone da câmera e aqui está ele então. Aqui embaixo, e aqui por exemplo, que eu gosto muito de fazer é vir em efeitos. E aqui na opção de cores mesmo, eu gosto muito de vir em negativo para estar trocando, né? Invertendo a cor dele, caso seja preto. E dou um OK aqui em cima. E prontinho, o ícone ficou branco. Caso a gente queira adicionar alguma cor nele, é quase a mesma coisa. É só vir aqui então em efeitos. E aqui onde diz cores também, é só vir aqui em colorir. E podemos selecionar a cor que a gente quiser para o nosso ícone. Olha só que gracinha. Fica muito incrível, né, gente? Eu fico muito apaixonadinha por essas opções aqui no PixArt. Cor escolhida, agora é só dar um OK aqui em cima. E prontinho, gente, olha só que coisa mais linda. Aqui embaixo, nós também podemos estar adicionando bordas aos nossos ícones.
Caso não queira mais a borda, é só diminuir aqui na opção dos ajustes ou também aumentar para a borda ficar bem mais grossa. Aqui também nós podemos adicionar uma sombra para o nosso ícone, podemos adicionar blur, podemos ajustar também a opacidade da sombra e aqui escolher a posição, se a gente quer mais para o ladinho, a sombra mais para cima, mais para baixo. E aqui do ladinho nós temos as cores da sombra, podemos colocar qualquer cor para ter os nossos ícones cada vez mais bonitinhos e personalizados do nosso jeitinho. Selecionei a cor escura então para o meu ícone e após isso é só jogar ele aqui para o ladinho, a gente pode diminuir ele ou aumentar bastante. Eu gosto de deixar de um tamanho médio para estar podendo adicionar outros ícones aqui para fazer tudo de um jeitinho só e não precisar ficar com várias imagens, sabe, para vários ícones. Feito isso, eu vou dar um OK aqui em cima e agora eu posso pressionar em sticker e procurar qualquer outro ícone para fazer aqui junto também do mesmo jeito. Para esse ícone maravilhoso, eu só pesquisei por fones de ouvido e olha só que coisinha mais linda, gente. Muita gente já me perguntou como que eu faço esse ícone e é por aqui mesmo, tá, gente? Aqui então geralmente eu só vou em efeitos também. E gosto de estar adicionando a cor branquinha para ele ou a cor preta. Geralmente eu faço assim. E tá prontinho. É bem simples. Depois é só jogar pro ladinho, diminuir um pouquinho ele para poder encaixar em outros ícones aqui. E é assim mesmo que eu faço, tá, gente? Vocês podem fazer os ícones que vocês quiserem do jeitinho de vocês. Podem fazer vários ícones aqui na mesma imagem também para ficar mais prático para vocês. Só cuidado nas bordinhas, né? Porque quando a gente personalizar lá pelos aplicativos, tem que ter um bom espaço aqui pro ícone ficar bonitinho na nossa telinha inicial. Aqui mais uma diquinha para vocês também. É um modo um pouquinho mais avançado para quem já curte personalizar bastante. Eu vou vir aqui em stickers também. E aqui então eu só pesquisei por Stitch e selecionei essa imagem muito fofinha que a gente pode estar adicionando junto aos nossos ícones, olha só. É só encaixar no lugarzinho que vocês achem legal e tá prontinho, fica muito cute, muito perfeito, olha só que incrível. Fica bem legal, eu acho muito incrível essa ideia. Sensacional, né? Escolhido tudo, é só dar um OK aqui em cima. Após então a gente fazer todos os ícones da nossa preferência ou até mesmo um, a gente só pressiona aqui e depois é só pressionar em salvar e tá prontinho, vai ficar lá no nosso álbum. Na pastinha PixArt ou na pastinha Pictures, tá? Aqui, como vocês podem ver, já foram os ícones que eu já fiz conforme as minhas personalizações aqui no canal. E fica muito incrível, né, gente? É só ter um tempinho e paciência que a gente encontra muita opção lá no PixArt. Aqui vocês viram que eu também já fiz quando eu fiz uma personalização verde água aqui no canal. Aqui também, da última personalização que eu também fiz tudo lá no PixArt. Aqui também para quem gosta de ícones escuros. Então, gente, nós temos muitas opções mesmo. E ainda podemos estar adicionando algum bichinho para ficar ainda mais fofa ainda a nossa personalização. É só soltar a criatividade. E agora eu vou mostrar para vocês como a gente pode então estar adicionando esses ícones na nossa telinha inicial. Eu gosto muito de utilizar o aplicativo Shortcut Maker. Ele é totalmente gratuito lá na Play Store também. Para quem quiser, pode selecionar outro aplicativo, vocês que mandam, tá? E para utilizar ele é muito simples, é só ficar pressionando em cima dele assim mesmo, pressionar em Widgets e selecionar essa opção aqui mesmo e jogar para a telinha inicial. Agora é só pressionar em Aplicativos e escolher o aplicativo da preferência de vocês que vocês quiserem personalizar. No meu caso, agora vai ser então a câmera. Aqui, para quem já deve saber, a gente pode estar editando o título desse ícone. E aqui a gente vai pressionar em ícone, imagem da galeria e selecionar então os aplicativos que a gente mesmo fez. Olha só que orgulho dizer isso, né, gente? Eu acho muito incrível isso. Fica super personalizado do nosso jeitinho. Após ter escolhido e deixado bem centralizado aqui, para vocês verem aqui que realmente a gente tem que deixar um bom espacinho entre os ícones, tá? Para esse caso aqui, quando for personalizar. Feito isso, então, agora é só dar um OK aqui em cima. Aqui em estilo, eu gosto muito de selecionar essa opção aqui, mas vocês podem estar selecionando qualquer uma dessas opções. Eu vou selecionar essa aqui mesmo. Vou dar um OK aqui em cima
E agora é só pressionar em criar atalho. Aqui então fica o nosso ícone super personalizado. Gente, fica muito fofinho isso. Vale muito a pena aprender. Caso vocês tenham dúvida se realmente funciona, né? Aqui vocês podem ver então que realmente funciona assim, ó. Foi direto para minha câmera. Caso não queira mais o ícone, é só ficar pressionando em cima dele e pressionar em remover. Aqui então eu já personalizei todos os meus ícones e olha só que gracinha que fica, gente. Fica muito fofinho, sensacional, né? Eu vou estar adicionando papel de parede para ficar diferente. E prontinho, gente, wallpaper trocado de fundo e olha só como fica lindo. Esses ícones são sensacionais, né? Claro que eu ensinei apenas o básico aqui para vocês. Se vocês conseguirem explorar mais o PixArt, vocês vão ter muitas outras opções de personalização de ícones para vocês. Bom, gente, e esse foi o vídeo de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Beijinhos e até o próximo vídeo!